Você viu meu bisturi? É de brinquedo. É como esse, mas é mais bonito. A cor dele é verde. Ali. Desculpa, doutor, mas é importante pra mim. Perdeu seu bisturi? Sim. Eu não encontro ele. Já procurei em todo lugar e eu não encontro ele. Tudo bem. A gente pode procurar juntos quando terminar. Já chega, vocês dois. Não é hora de conversa. Ali pode cortar? Ele vai cortar? Sim, ele corta. Então tá. Eu tô esperando. Muito bem. Agora preciso de sucção. Aqui é diferente, doutora Ella. Aqui eu me acalmo. Mas quando eu tô assustado ou confuso, não consigo ficar sem ele. As pessoas mudam ali. Dá uma olhada nela. A vida dela tá pra mudar. Tinha medo. Mas poderá ficar com as outras pessoas. Você também pode fazer isso. Eu não tenho tanta certeza. A operação ainda não acabou. Tem certeza? Verifica se a horta virou. Está limpo. Não virou. Ótimo. Vamos colocar o externo sintético. Eu vou colocar agora. Sim, ótimo. Vamos. Sucesso, muito bem. Doutora, você tinha razão. A vida dela vai mudar. Fizeram um ótimo trabalho, pessoal. Doutora Ella, muito obrigado. Eles trocaram o coração de lugar. Estou muito orgulhoso de todos vocês. Minha filha. Como está minha filha? A operação foi um sucesso. Ai, graças a Deus. Muito obrigada. Pusemos o coração no lugar e o externo sintético encaixou bem. Obrigada. O meu coração quase parou enquanto eu esperava. Ela ficará em observação. Quando recuperar a consciência, poderá vê-la. Eu agradeço muito. Muito obrigada a todos vocês. Nos vemos depois. Obrigada. Tudo parece estar bem, mas terá que ser cuidadosa e não pegar coisas pesadas, entendeu? Coração, ele tá aqui? Está. Os primeiros dias são os mais importantes. Pode haver alguma complicação nos pulmões. Então lembre-se de respirar fundo. Na verdade, ainda não consigo acreditar.
Sou eu quem deve respirar fundo. Ela está curada mesmo? A gente já disse que sim. O que você tem? Posso pedir uma coisa? Ah, é claro. O que quiser, pode. Eu posso dar um abraço na minha mãe? Faz anos que eu espero para poder abraçá-la. Desculpe, ainda não pode. Mas por que não? Eu lamento, mas a operação foi muito delicada. Precisará ter paciência. Deve ser cuidadosa para que não fira os seus pulmões. Ainda não pode, tudo bem? Ainda é muito arriscado e no momento tem que evitar, tá bom? Tá legal. É você que tá no comando.